Now to Simone Biles, and any doubt that she is the greatest gymnast of all time, well, that was put to rest. Biles is now the winner of more medals at the World Championships than anyone ever. O esporte é fruto da afinidade humana pela competição. Desde sua formalização nas primeiras Olimpíadas gregas, os esportes assumiram um papel cada vez mais relevante no cotidiano das pessoas, tanto como entretenimento, tanto como treino e prática pessoal. Ele evoluiu da audiência presencial para as transmissões ao vivo mais assistidas do mundo, podendo alcançar mais de 1 bilhão de espectadores. Esse mercado promete grandes investimentos, inovações tecnológicas e pode alcançar a cifra do trilhão de dólares movimentados ainda nessa década. Acho que é seguro dizer que o futuro dos esportes é, no mínimo, promissor. Para se ter uma ideia do tamanho atual da indústria esportiva, na maioria dos países, entre 20 e 40% da população assiste a algum evento esportivo ao vivo semanalmente. Se mudarmos para uma perspectiva mensal, esse valor pode subir para até 90%, e quando o espectador tem acesso a algum serviço de streaming, ele sobe em média mais 20 minutos de consumo diário. Quando pensamos em esporte, rapidamente associamos ao entretenimento, mas vários outros setores são afetados e também podem ganhar com ele. Com uma grande competição, muita gente viaja para assistir aos jogos, bombando o turismo. Toda essa gente certamente compra uma série de produtos temáticos dos times, movimentando o varejo. Além disso, eles certamente comem em restaurantes locais e geram renda. Por último, sabemos que esses eventos incentivam a prática do próprio esporte, trazendo novos clientes para clubes e academias. Em 2020, a indústria esportiva representou um patrimônio de 500 bilhões de dólares e estima-se que ela possa crescer até 15% anualmente. Esse crescimento está muito vinculado aos investimentos tecnológicos que acontecem nas novas formas de transmissão, no preparo dos atletas e no surgimento de novas modalidades. Um segmento essencial para o progresso do ramo esportivo nessa década é a ascensão dos esportes eletrônicos, ou e-sports. Tendo dobrado de tamanho nos últimos 5 anos, as competições provenientes de videogames já têm finais de campeonato mais populares que o Super Bowl e premiações multimilionárias. Várias empresas que possuem times para diferentes modalidades, como a Cloud9 e a SoloMedia Americanas, já possuem valor superior a 1 bilhão de reais. E no Brasil, importantes investidores e grandes clubes de futebol fazem suas apostas no segmento, criando as próprias equipes. Apesar do público geral ainda não saber exatamente o que acontece nos bastidores e treinamentos dos maiores atletas do mundo, podemos ter certeza de uma coisa: a quarta revolução industrial já chegou no esporte. Pode parecer que não, mas os maiores nomes do esporte também foram pioneiros em sua aplicação de tecnologia. Em 2008, a equipe americana de natação utilizou um velocímetro digital de partículas, um sistema capaz de medir como as partículas fluem ao redor do corpo do atleta na água. Com ele, puderam fazer mudanças cruciais na técnica dos nadadores e ganhar tempo na piscina. Nas Olimpíadas desse mesmo ano, Michael Phelps destruiu a competição e conquistou 8 medalhas de ouro, 7 recordes mundiais e 1 recorde olímpico. Ainda que o uso de dados para analisar atletas já aconteça há anos, o aprimoramento da inteligência artificial aplicado ao esporte levou ele para outro patamar. Hoje, é possível coletar informações em tempo integral, dos treinos às competições, revelando insights sobre a performance de cada adversário, previsões sobre fadiga, possíveis lesões nos próximos jogos, além de auxiliar os canais a escolherem os melhores ângulos para cativar ainda mais a audiência. Em 2011, a mídia reportou com certa estranheza que Novak Djokovic usava uma cápsula fitness, além de sua dieta e treino tradicional. Essa cápsula usa uma válvula a vácuo controlada por computadores para simular ambientes de alta altitude e comprimir os músculos a intervalos regulares, almejando uma série de benefícios de saúde. Desde então, o sérvio já conquistou 47 títulos, incluindo 11 Grand Slams. Como se esses exemplos não fossem suficientes, LeBron James gasta 1,5 milhões de dólares por ano com seu próprio corpo. E o Usain Bolt usava estímulos elétricos para aumentar a tensão muscular e melhorar sua capacidade de explosão. Cristiano Ronaldo usa crioterapia para melhorar a regeneração muscular e estimular o sistema imune. É inegável que a tecnologia afeta profundamente o mundo dos esportes. Sabendo disso, nada mais normal do que perguntar:
E agora, qual o futuro do esporte? Sabemos que é impossível prever o futuro, mas mesmo assim é difícil ignorar algumas grandes tendências. A Big Data, por exemplo, a buzzword do momento, trabalha com quantidades massivas de dados que foram coletadas como? A Lei Geral de Proteção de Dados trata justamente da ética envolvida nessa coleta e promete impor grandes barreiras para o avanço da área. No caso dos atletas, essas informações são coletadas ao longo de treinos e competições. Mas e se algum deles decidir se aposentar ou trocar de time? Segundo a lei, os dados são propriedade dele e, se quiser, pode ordenar que sejam apagados, colocando a análise de volta na estaca zero. A edição genética tem evoluído em uma velocidade assustadora e pode influenciar muito na qualidade dos atletas do futuro. Ela levanta questões éticas importantes. É correto manipular o DNA de uma criança que não é capaz de tomar suas próprias decisões? E se essa manipulação tiver algum efeito colateral permanente, com a possibilidade de consequências tão graves, será que deveríamos correr esse risco? Até onde o público e os praticantes vão aceitar automatizações e grandes mudanças em suas modalidades favoritas? Qual o ponto em que sistemas de revisão de lances, acessórios para aprimorar a performance e biotecnologias podem ser usados sem descaracterizar um esporte? Vimos no mundo todo, e principalmente no Brasil, que a chegada dos árbitros de vídeo no futebol foi uma decisão extremamente impopular. Para a maioria dos telespectadores, comentaristas e narradores, a tecnologia tira uma característica dinâmica, clássica do jogo, gera longas pausas na partida e enfraquece o trabalho do árbitro principal. Outra questão fundamental no mundo dos esportes é a injustiça por desigualdade social. Se os investimentos se tornam cada vez mais sinônimo de performance, como equipes menores poderão competir com outras altamente financiadas? Estudos de universidades americanas e italianas já indicam que a relação entre verba aplicada e eficiência ficará cada vez mais forte. Apesar dos gargalos, o futuro do esporte tem um enorme potencial. Especialmente em tempos de pandemia, os esportes ainda fazem parte de um mercado imenso e praticamente inexplorado. A robótica e os implantes de prótese têm uma capacidade de trazer de volta deficientes ao mundo dos esportes e aquecer ainda mais o mercado. Talvez nenhuma dessas tecnologias chegue à maturidade. Ou talvez todas elas cheguem. Ninguém sabe. Até lá, o melhor que podemos fazer é continuar jogando.